Beleza, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora o Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim. Edição de terça-feira, 20 de outubro e quarta-feira, 21 de outubro de 2020. Vamos às manchetes. Rio e União definem esta semana a data de um novo plano de recuperação fiscal. Detran reabre mais de 16 agências em cidades do Rio. Fernando. É, vamos lá. Professor manda nude para alunos do ensino fundamental. Bom dia, apelados. Eita, Boulos aciona a justiça por falsa conta de WhatsApp que pede dinheiro em seu nome. Aumenta a inadimplência em cursos de graduação no primeiro semestre. Neto de Neguinho da Veja Flor é enterrado sob clima de comoção. Na coluna Futebol Esporte Companhia, irritado com goleada do Flamengo sobre o Corinthians, Neto abandona a transmissão ao vivo no YouTube. Flamengo tem interesse em Nicolas Dela Cruz do River Plate? Diz, ou melhor, Flamengo tem interesse em Nicolas della Cruz do River Plate? Diz, gente responde. Torcedores do Botafogo fazem campanha por contratação de ex-companheiro de Honda na seleção. Jornalistas do Grupo Globo têm números vazados e recebem ataques por críticas à contratação de Robinho pelo Santos. Como o goleiro Bruno ainda internado, Carlos dono de Restaurante é apedrejado. Em noite de Tadeu. Ué, é Tadeu ou tá, Tadeu? Tá, tá, tá. Em noite de Tadeu, Botafogo empata por 0x0 com Goiás. Ha, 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 stay alive! É isso será que tem alguma notícia da Fazenda não? Será é que tem? Acho que não, não tem. Acho que não, não é? Bom. Vamos ver. Se tiver alguma notícia de a fazenda aqui. Vamos ver. Olha, vamos lá, gente. Que Leal fala sobre o comportamento de Raíssa Barbosa em A Fazenda. Hum, é, pelo menos uma notícia de A Fazenda, né? Bom, Simone anuncia noivado com o cantor sertanejo Felipe Rodrigues. Mr. Jam cobra 200 mil reais da ex-mulher. Vai, vai. Fernando diz que já foi bloqueado 18 vezes por Maiara, da, da dupla Maia e Marisa. E o Fernando, que era a dupla Fernando e Sorocaba. Márcio Gomes deixa a TV Globo e assina com a CNN Brasil. Justiça nega pedido de Carlinhos Mendigo para voltar ao Instagram. Choramos tanto, diz Luan Santana sobre fim da relação com Jade Magalhães. Thaís Araújo posa segurando os seios com as mãos. Advogados de Andressa Suíta negam um fim da ação na justiça. Gaffe Faustão chama Luísa Sonza de Luísa Sonsa na TV, vai vendo. Aliás não é, não é a primeira vez que o Faustão comete essa gaffe não, chamou Pablo Vittar Pablo Vilar, galera! Vai vendo. As gafas do Faustão. Olha pela madrugada. Vai vendo. Na coluna no WhatsApp, incêndio na igreja de Assunção resultou na morte de 100 gatos. Isso é a verdade? Será que um zelador construiu um veículo usando um soprador de folhas e um guarda-chuva? Será que lista compara o salário mínimo do Brasil com outros países sul-americanos? No destaque bizarro, casado e pai de três filhos, engenheiro vializa por usar saia e salto alto no dia a dia. E a última do JA, uma notícia para alegrar o sentido. E o Jornal André Mourinho começa agora. Da Justiça Eleitoral. Antes de votar, confira o local e o horário de votação. Leve uma caneta e um documento com foto. E não saia de casa sem máscara. Eleições 2020. Sua missão é votar com segurança. Com a Pernambucanas é assim: você tem dinheiro na conta para usar como quiser. Para participar, é fácil. Nas compras acima de 100 reais em modo ou lar e usando sua conta digital, você já ganha R$ direto na conta e começa a acumular. A partir daí, quanto mais você usar seu cartão, mais você ganha dinheiro na conta. Isso vale para compras dentro ou fora da nossa loja. Sabe o que também dá dinheiro na conta todos os nossos seguros e serviços financeiros. Simples assim. Se você tem empréstimo pessoal, ganha dinheiro de volta. Se você usa Uber, iFood e outros serviços, pela nossa carteira digital também. E se você poupa com a conta digital, ganha mais dinheiro. E o melhor é que no mês seguinte começa tudo de novo. Estar junto o que der e vier é dar dinheiro na sua conta para você usar da forma que preferir. É também trazer cada dia mais inovação e novidades para você. Pernambucanas faz parte da família. Na dúvida, não compartilhe. Urgente! O Brasil não tem mais notícias falsas. Só que não. Não adianta. Por mais interessante que seja o título da notícia, não dá para confiar só nele antes de compartilhar o conteúdo. A gente precisa ler tudo, checar as informações e só aí passar a reportagem ou o post adiante. Isso porque as pessoas que fazem notícias falsas costumam criar manchetes apelativas. A ideia é justamente chamar a nossa atenção e fazer com que os mais apressados repassem a informação sem ler o texto até o final. E elas são muito boas nisso. Então precisamos ficar atentos. Muito cuidado na hora de repassar conteúdos. Não faça parte da corrente da desinformação. Você é responsável pelo que compartilha. E você? É, você mesmo que está me assistindo. Já deu o seu like, bem gostoso? Não, cara. De, dê o seu like. Assim você vai fazer o canal André Morim crescer ainda mais. E fazer o André Morim ser mais conhecido nas redes sociais e nos meios de comunicação. Certo? Ah, já conhece o canal André Mourinho? Não? Anota aí ó, canal André Mourinho, O canal cheio de vídeos até a... o fim, certo? Canal André Morim. Simples assim. Ah, já deu uma bada lá no sininho? <laughs> blim! blim, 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 blim. Ó, ativa o sininho para receber as notificações do nosso jornal André Morim. Vídeos aleatórios que eu gravo para vocês que me assistem no canal Andraman. Tá bom? E agora as notícias. Definem esta semana a data de um novo plano de recuperação fiscal. <laughs> Para conseguir estender por mais três anos o regime, o governo estadual tem de apresentar documento em data que será fechado esses dias com o Tesouro Nacional. Na, na coluna dos então, servidores de Paloma Saavedra, a expectativa nos bastidores do Palácio Guanabara é de que a Secretaria do Tesouro Nacional defina ainda esta semana uma data para o Estado do Rio de Janeiro apresentar o novo plano de recuperação fiscal. O prazo será fechado em conjunto com o governo do Rio. O documento virá com todas as metas que o governo fluminense pretende atingir em pelo menos mais três anos de regime fiscal. Esse acordo financeiro com a União é, por enquanto, a única saída apontada para o reequilíbrio das contas e para a garantia do pagamento do funcionalismo em dia. Por enquanto, o Rio vai respirar por mais cinco meses sob a vigência do Regime de Recuperação Fiscal, RRF. Neste tempo, o Ministério da Economia e o Conselho de Supervisão do Regime vão analisar o pedido do Estado, bem como o novo plano que será entregue. Somente após essa avaliação é que o governo federal vai bater o martelo sobre a prorrogação do regime por mais três anos. Vale lembrar que o Rio aderiu à recuperação fiscal em setembro de 2017. Pela Lei Complementar 159, de 2017, que criou o regime para os estados em crise financeira, o prazo do RRF é de três anos, podendo ser estendido por igual período. Desde que assumiu inteiramente o comando do Palácio Guanabara, o governador em exercício, Cláudio Castro, passou a fazer tratativas com a equipe econômica do governo federal, até mesmo por meio de interlocução do senador Flávio Bolsonaro, do Republicanos do Rio. Aliás, o clima político entre o governador afastado, Wilson Witzel, e o presidente Jair Bolsonaro foi apontado como determinante para os entraves das negociações sobre a renovação da recuperação fiscal. Somente após o afastamento de Witzel do cargo de governador é que o diálogo foi aberto. Revisão de incentivos fiscais. Se no campo político já existe conversa sobre o ponto de vista técnico, a equipe do Tesouro Nacional pediu ao governo estadual ajustes fiscais, uma espécie de dever de casa. Cláudio Castro anunciou, então, em 8 de setembro, após uma reunião em Brasília, a revisão de incentivos fiscais. Pedimos uma avaliação de todos os incentivos fiscais e faremos uma análise do que vai ser caçado e do que vai ser mantido, até porque muitos desses incentivos tinham metas, disse o governador Interino na ocasião. É muito importante esse diálogo, sempre deixando claro que o que é de interesse da população vai ser defendido com incidência, complementou. DETRAN reabre mais de 16 agências em cidades do Rio. Unidades vão começar a operar mais cedo com serviços de licenciamento anual e abertura de processos para atender pelo menos mais 1200 pessoas. O DETRAN do Rio reabriu a partir de segunda-feira mais de 16 postos de postos de trânsito que prestam suporte ao DETRAN em cidades da região metropolitana e do interior do Rio. As unidades do Rio Pouco A tempo de Bangu, de Duque de Caxias e de São João de Meriti também vão aumentar as vagas ofertadas em diversos serviços no setor de transportes. A reabertura garante o um aumento de 1.200 vagas em todo o estado. Além dos postos reabertos em Nova Iguaçu, São João de Meriti, Mesquita, Niterói, Itaguaí, Macaé, Santo Antônio de Pádua, Três Rios, Parmança, Resende, Cabo Frio, Bado, Piaí, Valença, Miracema, Itabuaí e Angra dos Reis também foram disponibilizados novos horários em postos de vistoria e o atendimento começa mais cedo, a partir das 8 horas da manhã, de modo a aumentar a possibilidade de oferta de serviço à população. A partir desta segunda, os serviços que não necessitam de vistoria vão poder ser realizados em salas de atendimento dentro das unidades e não mais em drive-thru. Nas unidades de Interói e Itaguaí estão disponíveis serviços de protocolo geral para abertura de processos e transferência de propriedade especial de veículos de concessionários. Nas demais unidades reabertas, a população pode acessar os serviços de licenciamento anual. Para o presidente do Detran do Rio, Adolfo Conde, a reabertura dos postos foi feita com todos os cuidados e garantindo a segurança dos funcionários. Estamos disponibilizando os EPIs necessários e seguindo todos os protocolos de saúde. Com mais essas 16 unidades, já conseguimos reabrir todas as 28 CIA trans no estado e em breve vamos disponibilizar mais serviços nesses locais, frisou Conder. Professor nude para alunos do ensino fundamental. Bom dia, pelados! Professor de artes está sendo investigado pela Polícia Civil por ter mandado uma foto nu a um grupo de alunos do sétimo ano no WhatsApp. E ele diz que cometeu um erro e pontua que há preconceito generalizado com o nu. Vai vendo. Esse professor é, é cheio de peus, esse cara. Vai vendo. Até para... Deixa para lá. Um professor de artes de uma escola estadual de Campinas, em São Paulo, está sendo investigado por ter enviado um nude no grupo de WhatsApp de alunos do sétimo ano do ensino fundamental na última quinta-feira, dia 15 de outubro. As informações são do portal UOL. Após causar indignação, indignação dos pais, o doente afirmou que, ou melhor, o docente, desculpa, afirmou que cometeu um erro, mas pontuou que na arte sempre existiu o um NU. E que há um preconceito generalizado com o tema que precisa ser discutido. A, f... a foto foi enviada logo pela manhã, às 15 para as 8 da manhã, acompanhada da mensagem. Bom desculpa, gente. Bom dia, pelados! Com a gelado e corpo pelado. Ótimo dia de chuva a todos! Beijos, Pelados! Antes disso, ele havia mandado mensagem sobre o naturismo. Movimento que defende a prática do nudismo, dentre outras coisas. A mensagem rapidamente começou a circular entre pais e alunos, até que uma das mães registrou boletim de ocorrência na primeira delegacia de defesa da mulher, onde o professor está sendo investigado por divulgar pornografia a crianças e adolescentes. Ao UOL, ele afirmou que há uma oportunidade para discutir o nudismo. Nada ocorre de maneira aleatória, na arte sempre existiu o nu, artistas, vários já postaram fotos, e existem programas com o nu na TV, uhum. e ainda assim existe um preconceito generalizado sobre o tema, assim como, assim como contra mulheres, raça, religião. Assim quem sabe, não possamos tentar minimizar essa história. Apenas cometi um erro que pode que até pode servir para uma discussão sobre o tema, concluiu. Ah, tá. Tá bom. Vai nessa, vai. Hum. Sei, não, hein. Boulos aciona a justiça por falsa conta de WhatsApp que pede dinheiro em seu nome. Fraude foi descoberta quando pessoas próximas a Boulos começaram a receber mensagens. Os advogados do candidato do PSOL, a Prefeitura de São Paulo, Guilherme Boulos, a acionar a Justiça Eleitoral para identificar e punir o responsável pela criação de uma conta criada em nome do candidato no WhatsApp. Segundo pediu de eliminar encaminhada à segunda zona eleitoral de São Paulo, nesta segunda-feira, dia 19, uma pessoa criou uma conta em nome de Bolos, usando inclusive foto do candidato, e por meio dela pedia dinheiro para pagar despesas de campanha. A fraude foi descoberta quando pessoas próximas a Bolos começaram a receber mensagens. Os textos eram semelhantes a golpes comuns no aplicativo. A pessoa que dizia ser assim, o candidato pedia ajuda para pagar contas, alegando que já teria ultrapassado o limite diário de transações. A diferença é que os golpistas usavam a campanha eleitoral como desculpa. A campanha é difícil, sempre precisa de uma verba extra, mas depois vamos escolher os frutos, argumentava o autor da mensagem. No caso citado pelos advogados, o valor pedido é de R$ 6.550. O dinheiro deveria ser depositado em uma conta na Caixa Econômica Federal, em nome de Jackson Keyson de Souza Alencar, O usuário enviou mensagens a diversas pessoas. Só veio a conhecimento deste manifestante, o Boulos. É certo, aquelas recebidas por pessoas que lhe são próximas, mas não há como mensurar o alcance das mensagens que podem ter sido divulgadas com o propósito de oferir vantagem pessoal e de conspurcar a imagem do candidato eleitoralmente, dizem os advogados na representação. No início da manhã desta segunda-feira, dia 19, o próprio Boulos enviou mensagens a todos os seus contatos no WhatsApp informando sobre o golpe. Os representantes de Boulos pedem que o Facebook, responsável pelo WhatsApp, identifique e bloqueie o autor do perfil falso, que a telefônica, Dona Da Vivo, envie dados sobre a linha de celular e que a Caixa Econômica Federal forneça informações sobre o dono da conta em que o dinheiro deveria ser depositado. Além disso, pedem que o Ministério Público Eleitoral tome providências. Segundo os advogados do PSOL, o golpe pode configurar crimes de falsidade eleitoral, divulgação de informações inverídicas e o uso da identidade falsa, todos previstos na legislação eleitoral. Até as três e meia da tarde desta segunda-feira, tanto a linha de celular quanto a conta no WhatsApp do autor do golpe continuavam ativos. Aumentem na inadimplência em cursos de graduação no primeiro semestre. A taxa é maior em cursos de educação à distância, diz estudo feito pelo semestre. O número de alunos de graduação com mensalidades em atraso subiu no primeiro semestre de 2020 no país. Estudo realizado pelo semestre pelo semestre, perdão, o Sindicato de Mantenedores dos Estabelecimentos de Ensino Superior mostra que a taxa de inadimplência do, né, no ensino superior brasileiro e privado ficou em 11% no período, valor 29,9%, maior do que nos mesmos meses do ano passado. Apesar da inadimplência ser maior em curso de educação à distância, EAD, as mensalidades em atraso nos cursos presenciais apresentaram maior aumento neste período, em torno de 33,1%. Segundo dados da quadragésima, ou melhor. Da quarta edição da pesquisa sobre o cenário econômico atual das instituições de ensino privadas, a inadimplência com os estabelecimentos de grande porte acima de 7 mil alunos e 32,6% da pesquisa ficou em 11,8%, enquanto as instituições de pequeno ou médio porte com 7 mil alunos, 67,4% da pesquisa, atingiram 10,6% no mesmo período. O levantamento, sem caráter científico, foi realizado com base em uma amostra de 53 instituições de ensino superior do país. Pandaemia A inadimplência se deve aos efeitos causados pela pandemia de Covid-19, no cenário político-econômico brasileiro, segundo semestre. Como o crescimento do número de desempregados, redução da renda dos trabalhadores, dificuldades de acesso ao crédito estudantil, além das incertezas sobre o retorno das aulas presenciais. Os impactos econômicos e sociais provocados pela pandemia de Covid-19 ainda estão sendo sentidos pelas diversas instituições de ensino superior privadas no Brasil. No estado de São Paulo, a taxa de inadimplência no ensino superior privado ficou em 10,1% no primeiro semestre de 2020, valor 47,7% maior do que no mesmo período de 2019. Apesar da taxa de inadimplência ser menor do que no Brasil, 11%, as mensalidades em atraso no estado apresentaram maior variação neste período. No Brasil, o aumento foi de 29,9%. Na região metropolitana de São Paulo, a inadimplência aumentou 43,3%, puxada pelo atraso do pagamento de cursos presenciais. Já no interior do estado, a variação chegou a 51,1%, com taxa de 9,9%. Segundo semestre, a taxa de existência temporária ou definitiva nos cursos de ensino superior foi de 10,1% no primeiro semestre. O que corresponde a um aumento de 14,7% na comparação com o mesmo período do ano passado. As maiores taxas foram sentidas nos cursos de ensino à distância, EAD, mas a variação foi maior para os cursos presenciais. No Estado de São Paulo, a taxa de evasão no ensino superior privado ficou em 11,2% no semestre, valor 18,7% maior do que no mesmo período de 2019. Em 2020, a taxa ficou maior entre os cursos EAD, 18,1%. A avaliação na taxa de evasão foi maior no interior, aumento de 24,1%, onde a evasão ficou em 11,8%. A taxa de novos alunos ingressando nas universidades privadas no segundo semestre caiu 19,8%, sendo uma redução de 38,2% a cursos presenciais e de 13,2% a cursos EAD. O impacto foi maior para as pequenas e médias instituições de ensino superior, com queda de 35,4%. No Estado de São Paulo, o número de novos alunos registrado no, último, no, aliás, no segundo semestre de 2020 foi menor do que em 2019, apresentando uma queda de 18,1%, puxada pelo ensino presencial, queda de 31,2%. A maior queda foi sentida na região metropolitana de São Paulo, que apresentou o um número de ingressos. 18,6% menor agora no segundo semestre. De acordo com o semestre, as taxas de matrícula sofreram queda de 89,7% no segundo semestre do ano, taxa 2,6% menor que no mesmo período de 2019. Em São Paulo, essas taxas caíram 3,4%, com a maior queda sentida na modalidade presencial. O interior do estado apresentou uma taxa de rematrícula menor, 88,1%, do que a região metropolitana, 90%, e também uma maior redução no mesmo período, 4,4%. Neto de Neguinha da Beija-Flor é enterrado sob clima de comoção. Sambias estava inconsolável. Gabriel Ribeiro morreu em confronto da PM com criminosos. Na noite deste domingo, no bairro Ambaí, em Nova Iguaçu. Gabriel Ribeiro Marcondes, de 20 anos, neto do Sambista Neguinho da Veja Flor, que morreu em confronto da PM com um criminosos na noite deste domingo, no bairro Ambaí, em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense, foi enterrado sob forte comoção na tarde desta segunda-feira, no cemitério de Nova Iguaçu. Dezenas de pessoas, incluindo fãs do Sambista, que estavam muito emocionados, estiveram no local para desejar força a ele e a outros familiares. Uma pessoa carregava a placa de papelão escrito Força Neguinho. Ainda não há informações de onde um partido os disparos que atingiram a vítima. Durante o enterro, Neguinho disse que o neto foi baleado enquanto armava uma tenda no local do crime. Ele sempre foi um garoto alegre, bom de bola, aprendeu mecânica, por fim estava com a atividade de armar tenda e deu no que deu. Infelizmente, por mais que se combata, a violência já chegou, afirmou o sambista. Procurada pelo O Dia, para falar sobre a ação que resultou na morte de Gabriel, a APM informou que agentes militares do 20 Batalhão da Polícia Militar em Mesquita estavam em patrulhamento na localidade quando receberam denúncia sobre um baile funk não autorizado que estaria começando a bloquear via pública. o bloquear a via pública, né? Durante o deslocamento, os policiais tentaram abordar o ocupante de uma moto na Avenida Henrique Duque Estrada Meia. Eles fugiram em direção ao veículo, ou melhor, ao evento citado. No local indicado, as equipes foram recebidas por disparos de armas de fogo e ocorreu reação. Após cessar a situação, quatro indivíduos foram encontrados feridos, disse a PMI em Os quatro homens atingidos, entre eles Gabriel, deram entrar no Hospital Geral de Nova Iguaçu, Hospital da Posse, né? Três deles chegaram mortos à unidade e foram encaminhados para o Instituto Médico Legal, IML, para reconhecimento. O segundo homem, baleado, foi identificado como Matheus da Silva Gomes. Não há, não há ainda informações sobre a terceira vítima atingida. Já Rogério Bezerra, de 20 anos, passou por uma cirurgia na barriga e está sob custódia. Quis saber pouco, diz Neguinho. A TV Globo, Neguinho da Beija Flor, disse que Marcondes estava em baile funk quando foi baleado e que não quis saber o que aconteceu. Queria saber pouco, ouvi apenas que foi ao local montar uma tenda. Não sei o que houve, disse Neguinho. A Beija-Flor de Nilópolis emitiu uma nota lamentando a morte de Gabriel. A Beija-Flor de Nilópolis, em nome de toda a sua diretoria, artistas, funcionários, componentes e torcedores, presta solidariedade ao intérprete Neguinho da Beija-Flor e sua família pela perda do jovem Gabriel Marcones, de 20 anos, na madrugada deste domingo, dia 18. Como uma escola de samba que age coletivamente como uma família, azul e branco, acolhe com carinho o músico e aqueles que, como neguinho, vivenciam o luto e a dor dessa despedida inesperada e prematura. Nossa gremiação espera que as circunstâncias do episódio que vítima o Gabriel sejam esclarecidas, expressa o desejo de dias melhores para os cidadãos da Baixada Fluminense. Carinho e respeito ao dono da nossa voz oficial e aos seus. Após o tropeço do Atlético Mineiro, o Flamengo dispara como clube com mais chances de título do brasileiro. O site colocou o Rubro Negro muito acima de rivais. Apesar da goleada sobre o Corinthians, o Flamengo não assumiu a liderança do brasileiro. Na ponta está o Inter de Porto Alegre, que derrotou o Vasco, que lidera pelos critérios de desempate. Porém, de acordo com o site 538, a equipe de Domenech Torrent. Disparou, como aqui tem mais chances de ser campeão brasileiro. O Rubro Negro tem 53% de possibilidade de título, contra 16% do Colorado. Na terceira colocação, com um jogo a menos que os dois rivais, o Atlético Mineiro aparece em seguida, com 15%. Em quarto lugar, o São Paulo aparece em seguida, com 10%. Flamengo e Inter de Porto Alegre vão se enfrentar no próximo domingo pelo Campeonato Brasileiro. A partida acontece em Porto Alegre, às 6h15 da tarde. O Atlético Mineiro recebe o Sport Recife um dia antes no Mineirão. Sem condições de atender pedido do Independiente, Vasco fará oferta diferente por Benítez. Jogador é um dos destaques da equipe caioca no Brasileiro. Na busca de tentar contratar o meio argentino Martin Benítez, mas sem ter condições de desembolsar os 4 milhões de dólares pedidos pelo Independiente. O Vasco fará é uma oferta diferente ao clube de Avejaneda pelo jogador, que é um dos destaques da equipe no Campeonato Brasileiro. As informações são do portal UOL. A proposta do Vasco é com um valor menor, e haverá uma tentativa de negociação e a possibilidade de parcelamento pela compra do Argentino. O Clube Maltino aposta que a vontade de Benítez de permanecer pode fazer com que o clube aceite a sua oferta. Revelado pelo Independiente, Martín Benítez não deseja retornar ao clube argentino após ver um momento de desgaste pela equipe. No Vasco, o jogador reencontrou um bom futebol e é bastante querido, tanto pela torcida, quanto pelo elenco e pelos profissionais do clube Carioca. O Independiente, porém, afirma que o atleta tem ofertas de muitos clubes e que dá prioridade ao Vasco, porque o clube Carioca tem o direito de exercer a compra em definitivo de Benítez. A equipe argentina não planeja realizar um novo empréstimo. Fluminense pode não aceitar liberar Luiz Henrique para a seleção sub-20. Jogador pode desfalcar a equipe contra o Santos e Fortaleza. O atacante Luiz Henrique, de 19 anos, foi convocado para treinos da seleção brasileira sub-20 e pode desfalcar o Fluminense nos jogos contra o Santos e contra o Fortaleza no Brasileiro. No entanto, a equipe caioca não é obrigada a liberar o jovem, que tem sido titular do time e comandado por Dayrelma. O tricolor tem essa possibilidade porque a convocação não aconteceu em datas FIFA. Além disso, Luiz Henrique foi convocado apenas para treinos da equipe de André Jardim. O Flu pediu a liberação do jogador pela CBF, mas a entidade não autorizou. No entanto, a equipe carioca pode não liberar o atleta para os treinos. O Fluminense enfrenta o Santos no próximo domingo pelo Campeonato Brasileiro e depois em o Fortaleza no próximo dia 31, na última partida do primeiro turno da competição. No momento, o Tricolor ocupa a sexta colocação na tabela. Jorge Jesus é chamado a depor por conta de contrato com o clube português. Nem sei o que estou fazendo, o que estou a fazer aqui", disse o treinador do Flamengo. O treinador Jorge Jesus teve de comparecer à justiça portuguesa para prestar esclarecimentos em relação ao processo do Football Leaks. O técnico teve seu contrato da época em que trabalhou no esporte embasado mas não se incomodou com a questão. Durante o esclarecimento dos fatos, que durou cerca de dez minutos, o mister admitiu que não sabia o que fazer no local. Nunca dai grande importância. Nem sei o que estou a fazer aqui. Não me preocupo. Não tenho nada a esconder. Para mim nunca criou instabilidade. Nunca e não estava ali nada que não fosse verdade. Não sei o que a divulgação causou Sporting. Sou treinador de futebol. Apesar das questões de extracampo, o técnico Jorge Jesus tem feito um bom trabalho sob o comando do Benfica desde que saiu do Flamengo. Sua equipe é a líder no Campeonato Português com 100% de aproveitamento ao longo de quatro partidas e os Encarnados estreiam na UEFA Europa League nesta quinta-feira. STJD absolve o Flamengo que não será punido por atraso contra o Palmeiras. Procurador do órgão pediu a punição que poderia gerar multa de 100 mil reais ao rubro negro. Após ser denunciado pelo atraso na partida contra o Palmeiras, o Flamengo foi absolvido pela STJD nesta terça-feira. A procuradoria do órgão havia pedido a punição para o rubro negro, mas por maioria dos votos, o clube não sofrerá consequências. A multa expulada é de R$ 1.000,00 por cada minuto de atraso, que somado os 20 minutos de atraso, dariam quase R$ 100.000,00. Por maioria de vós, absolveu o Clube de Regatas do Flamengo quanto à imputação dos artigos 206 e 191, ter, é, parágrafo terceiro do C. CBJD contra os vossos auditores, doutores Carlos Eduardo Cardoso e Diogo de Azevedo Maia, que o multava em um R$ 1.000,00 por minuto pela infração do artigo 206 do CBJD e R$ reais pela infração do artigo 191, parágrafo 3, do CBJD. O procurador a lavratura do acórdão o documento. Se punido, o Flamengo seria enquadrado nos artigos 206 e 191, inciso terceiro. do do código brasileiro, não é para, não é inciso, tá? Inciso terceiro, no código brasileiro de justiça desportiva. Além disso, a procuradoria também citou a demora do Flamengo na entrega de documentação do jogo. Na partida que ocorreu no último dia 27 de setembro, pela 12 segunda rodada do Campeonato Brasileiro, o rubro-negro ficou no empate com o aviverde, por um 1 Vasco consegue a liberação da CBF. Itális Magno, Bruno Gomes e Lucão poderão jogar contra o Corinthians. Convocados para a seleção sub-20, trio está à disposição de Ricardo Sapinto para o duelo desta quarta. Eles irão se apresentar ao técnico André Jardim na quinta, em Itu. O Vasco conseguiu nesta terça-feira a liberação da CBF para que Thales Magno, Bruno Gomes e Lucão possam estar à disposição do técnico português Ricardo Sapinto para o duelo com o Corinthians. Nesta quarta, às nove e meia da noite, em São Januário, o trio foi convocado pelo treinador André Jardim para um período de treinamentos com a seleção sub-20, que vai do dia 21 é, de outubro até o dia 31 do mesmo mês. No entanto, o presidente Alexandre Campelo enviou um pedido da entidade para a liberação dos atletas. Neste sentido, eles poderão entrar em campo pelo Gigante da Colina na partida válida pela 18ª rodada do Campeonato Brasileiro e eles terão de se apresentar à Seleção Sub-20 na quinta-feira, em Itu. Como não se trata de uma data FIFA, a diretoria do Vasco ainda negocia com a CBF para que o trio seja liberado em definitivo. Todavia, a entidade não tem intenção de desconvocar os atletas. Com isso, eles podem desalcar a equipe no primeiro jogo da próxima fase da Copa Sul-Americana, que será na semana que vem. O time irá conhecer o seu adversário após um sorteio, que será realizado no dia 23. O Corinthians, por sua vez, também conseguiu a liberação do meio-campista Mantuan. Isso é relacionado ao jogo desta quarta e se apresenta à seleção no dia seguinte. Juca foi acusa médico apoiador de Robinho de vazar telefones de jornalistas. Jornalista aponta Leonardo Chadad McLuff como responsável pelos vazamentos no WhatsApp. O vazamento de telefones de jornalistas que fizeram críticas à contratação de Robinho resultou em ataques e ameaças aos profissionais que tiveram de desativar contas no WhatsApp e recorrer às autoridades. Nesta terça-feira, o jornalista Jouca Fui apontou um culpado. Em seu blog pessoal, informou que o médico Leonardo Chadad McLuff, conselheiro do Santos, seria o responsável pela divulgação dos números do, no grupo de WhatsApp. Família, 1912. Anunciado pelo Santos como reforço, o jogador teve o nome contestado por torcedores e imprensa em razão da condenação por violência sexual na Itália, em primeira instância. A repercussão do caso fez o clube suspender o acerto. Confira a íntegra do texto e julga que foi. Já é de conhecimento público que telefones de jornalistas foram criminosamente vazados para grupos de apoiadores de Robinho, Condenado por violência sexual em primeira instância na Itália por um tribunal, com participação popular, a nove anos de prisão, com recurso a ser julgado em dezembro na segunda instância. O vazador irresponsável, que não atendeu ao telefonema deste jornalista, participa do grupo Família 1912, é médico, página, cirurgião vascular, conselheiro dos Santos, e se chama Leonardo Chaddad McLuff. Usa já foto cortadas de duas crianças e de uma senhora. Que não tem culpa de sua covardia está abaixo. Flamengo encerra a fase de grupos da Libertadores contra o Júnior Branquija no Maracanã. Equipes entram em campo no Maracanã nesta quarta-feira. Na última partida, válida pela fase de grupos da Libertadores, o Flamengo enfrenta o Júnior Branquija no Maracanã nesta quarta às nove e meia da noite. O rubro Negro precisa de um empate para confirmar a primeira colocação no grupo A da competição. A equipe colombiana ainda sonha com a classificação para as oitavas de final. Precisava vencer o Flamengo, torcer por uma derrota do Independiente de Valle para o Barcelona de Guayaquil e ainda vai precisar tirar uma diferença de seis gols no saldo uma missão muito complicada para o Júnior. O retrospecto. É, da história está ao lado do Flamengo. Em cinco partidas entre as duas equipes, o Rubro negro levou a melhor em todas. Foram três jogos pela Libertadores, dois em 1984 e outro no jogo de ida neste ano pela fase de grupos, e dois jogos na semifinal da Sul-Americana em 2017. <laughs> Flamengo e Júnior Barranquija. Estádio Maracanã. Árbitro Patrício Lustor, da Argentina. Auxiliares, Gabriel Chale e Facundo Rodrigues, também da Argentina. As prováveis escalações: Flamengo, Hugo, Mateuzinho, Rodrigo Caio, Léo Pereira e René, Gerson, Diego, Everton Ribeiro, Vitim Bruno Henrique e Lincoln, o técnico Domenic Torrent e o Junior Branquija, Vieira, Piedra Ita, Biafara, Mera. E, e, e Fuentes se Angu, Angulo Moreno, Sánchez Inestrosa e, e, Borja e Gutierrez e não se sabe ainda e, e quero saber o técnico do júnior Barranquilla que o jornal dia não divulgou tá Aí ó, o técnico do, do Júnior é Luiz Amaranto Pereira. Irritado com goleada do Flamengo sobre o Corinthians, Neto abandona a transmissão ao vivo no YouTube. A apresentadora da Band é a ídolo do Corinthians. O ídolo do Corinthians e atual apresentador da Band, Neto, se irritou com o desempenho da equipe paulista na goleada para o Flamengo. Antes do apito final no duelo realizado em São Paulo, ele pediu ao Fred Júnior para que apresentasse pós-jogo, na transmissão realizada pela Rádio Cac Neto no YouTube. O Corinthians vive um momento bastante complicado no brasileiro. Na quarta colocação, o perigo da zona de rebaixamento se aproxima a cada rodada. Neste domingo, em casa, a equipe paulista acabou olhada pelo Flamengo por 5 a 1 O resultado fez o Rubro Negro chegar aos 34 pontos. No momento, a equipe está na segunda colocação, atrás do Internacional, apenas nos critérios de desempate com salto de gols, no caso. Né? Porém, o Atlético Mineiro tem dois jogos a menos que as duas equipes. Flamengo tem interesse em Nicolas de la Cruz, do River Plate? Dirigente responde. Nos últimos dias, o boato ganhou força nas redes sociais e torcedores ficaram animados com a possibilidade de o Rubro Negro acertar a contra ou tentar a contratação do meio uruguaio. Na ausência de Everton Ribeiro e de Arrascaeta, ambos com para as suas respectivas seleções, a torcida do Flamengo pediu a contratação de um jogador para meio de campo. O nome do uruguaio Nicolas De La Cruz, em meio do River Plate, ganhou força entre os Rubro Negros. Mas a animação durou um pouco. Nesta segunda-feira, a reportagem entrou em contato com Marcos Braz, vice de futebol do Flamengo, para perguntar se de fato o Rubro Negro tem interesse em Dela Cruz. A resposta do dirigente foi curta e direta. Não procede. Dela Cruz tem 23 anos e está no River Plate desde 2016, quando foi contratado pelo time argentino junto ao Liverpool Montevideo, Montevideo do Uruguai. O contrato do Meia com a equipe. Vai até junho de 2021. O valor de mercado do jovem, segundo o site Transfermarkt Market, especialista em mercado da bola, é de 12 milhões de euros, cerca de 75 milhões de reais pela cotação do dia. Torcedores do Botafogo fazem campanha por contratação de ex-companheiro de Honda na seleção. Redes sociais do clube Carioca costumam ter efeito em contratações do Glorioso. Após conseguir convencer os dirigentes do Botafogo nas contratações de Honda e Kalu, os torcedores alvinegros escolheram mais um extremo internacional para pedir no elenco carioca. Trata-se do também japonês Shinji Kagawa. Olha que nome, rapaz. O engajamento dos alvinegros fizeram com que a hashtag Kagawa no fogão... Eita nós! Que chegou aos trending topics, no twi trending topics do Twitter. Além disso, os torcedores modificaram a página do japonês no, na Wikipédia, colocando que Kagawa joga no Botafogo de Futebol e Regatas, conhecido mundialmente por ser um dos maiores clubes do mundo. O jogador de 31 anos defende a seleção japonesa e disputou as Copas de 2010, 2014 e 2018. Ele foi companheiro de ronda na equipe na disputa dos mundiais. Com passagem pelo Borussia Dortmund e pelo Manchester United, o japonês está sem clube após deixar o Saragossa da Espanha. O empresário Marcos Leite, que intermediou as contratações de Honda e Calu, fez postagem enigmática no Twitter, o que alimentou a esperança de torcedores. Porém, tanto a gente quanto o Botafogo negaram que haja negociação. Jornalistas do Grupo Globo têm números vazados e recebem ataques por críticas à contratação de Robinho pelo Santos. Santos decidiu suspender o contrato do jogador. Ao menos três jornalistas do grupo Globo foram alvos de um ataque lamentável em suas contas nas redes sociais. De acordo com informações do portal UOL, a comentarista Ana Thaís Matos, o jornalista Rodrigo Capelo, especializado em negócios do esporte e que atua no Sport TV e apresentador do programa tá na Área, Carlos Cereto, foram ameaçados por torcedores do Santos por conta das críticas à contratação de Robin. Os números dos telefones dos jornalistas foram vazados em grupos de WhatsApp. De acordo com o site, o caso mais grave envolveu Ana Thais Matos. A comentarista chegou a receber ligações, mensagens com ameaças contra sua integridade física. Ela teve de desativar sua conta no WhatsApp por segurança. Rodrigo Capello também teve seu contato pessoal vazado. Em seu Twitter oficial, o jornalista relatou que bloqueou mais de 600 números que tentaram fazer ofensas pessoais pelo fato de ele ter procurado os patrocinadores do clube para que eles se manifestassem sobre a contratação de Robinho. Desde a noite de ontem, bloqueei 600 números de celular e apaguei cerca de 3 mil mensagens com xingamentos e ameaças. Também aconteceu com Marília Ruiz, Ana Thaís Matos e Carlos Cerreto por causa do caso Robinho. As milícias digitais, meu lamento, continuaremos a fazer jornalismo, escreveu o jornalista. O apresentador Carlos Cereto desativou na última terça-feira o seu WhatsApp e desde então também está sem um contato telefônico direto. Ele também recebeu ataques de torcedores do Clube Paulista. De acordo com o portal, a Rede Globo recebeu todos os casos. Estaria assustada com a situação, pois considera um ataque grave aos seus contratados. A emissora está dando suporte jurídico e de segurança pessoal para os jornalistas. Com o goleiro Bruno ainda internado, o carro de dono de restaurante é apedrejado. 20 atletas do Rio Branco foram internados com intoxicação alimentar. No último domingo, o jogo entre o Rio Branco do Acre e o Bragantino do Pará, válido vale pela sétima rodada da série D do Campeonato Brasileiro, foi adiado após Vinte atletas da equipe, entre eles o goleiro Bruno, ex-jogador Flamengo, condenado por homicídio, seriam internados por intoxicação alimentar. Após o ocorrido, os funcionários do Trópicos Restaurante, local onde supostamente teve ocorrido o problema, passaram a ser ameaçados de forma anônima. Além disso, o dono do estabelecimento teve o carro apedrejado. Por conta disso, o Rio Banco do Acre divulgou uma nova nota, agora pedindo respeito às pessoas que têm ligação com o restaurante localizado em Bragança, no Nordeste Paraense. Alessandro, que é o dono e os funcionários do restaurante têm recebido ameaças anônimas pelas redes e por ligações telefônicas, bem como um ato de apedrejamento de um automóvel do dono. Afirmamos aqui o nosso repúdio a tais atos e a não compactuação com quaisquer ações feitas contra o estabelecimento e sua equipe, afirmou em nota. O clube ainda reforçou que não acusou ninguém. Esclarecemos que o Rio Branco não fez qualquer acusação ao restaurante Trópicos e sua equipe de funcionários. Toda a delegação foi bem recebida no restaurante. Não temos nenhuma intenção de prejudicar o estabelecimento e a todos os trabalhadores envolvidos. O clube simplesmente relatou o ocorrido e acionou a polícia, conforme a indicação da CBF apontou. O Rio Branco ainda defendeu a forma que o restaurante tratou o caso. O dono do Trópicos, restaurante, Alessandro Oliveira, Prestou assistência necessária à nossa equipe, depois do quadro apresentado pela delegação, se colocando à disposição do clube, comentou. Por fim, o clube falou em esperar as investigações e traçou um panorama da situação atual. Não cabe ao Rio Branco Futebol Clube qualquer tipo de acusação a ninguém. O caso agora está nas mãos da Polícia Civil de Bragança será ela quem investigará e elucidará os fatos. Enquanto isso, a delegação segue reclusa no hotel até novas instruções. Neste momento, domingo à noite, a delegação realiza o jantar. Mas, nove jogadores ainda estão com quadros agudos e permaneceram em seus quartos. Assim que novas informações surgirem, comunicaremos a todos. Concluiu. Em comunicado. É, na. Em comunicado. Na. Segunda. Na. na em comunicado na segunda-feira, o clube apontou que os casos mais agravantes são do goleiro Bruno, dos zagueiros Alisson e Paulinho e do meia Guilherme Campana. Não há até o momento novas informações sobre o estado de saúde destes atletas que seguem internados. Em noite de Tadeu, Botafogo do Rio empata por 0 a 0 com Goiás. Alvineiro tem início arrasador. Mas não consegue traduzir em gols o domínio no Newton Santos. Uma boa atuação sem bola na rede não é um resultado para festejar. Este foi o sentimento do todo torcedor Alvinegro no empate com Lanterna Goiás por 0 a 0, o décimo do glorioso no brasileiro. Apesar do domínio no Newton Santos, o Alvinegro não superou o goleiro Tadeu. Destaque na noite desta segunda-feira, e com 19 pontos, está em 14º lugar no brasileiro, a 3 pontos do Temido Z4. Depois da frágil atuação na derrota para o Grêmio, por 3 a 1 em Porto Alegre, o Botafogo impôs um ritmo eletrizante desde os primeiros minutos de jogo. Com a marcação encaixada, com a volta de Marcelo Benvenuto e Rafael Foster, o torcedor viu o meio de campo ganhar vida com Honda e Bruno Nazário, outra novidade na armação. E foi do japonês a primeira chance de abrir o placar no a de Queima-Roupa, defendido por Tadeu. Principal destaque do Goiás: o goleiro fez outras duas boas intervenções na cabeçada de Pedro Raul e na boa finalização de Juan. Com 67% de posse de bola no primeiro tempo, faltou Capricho na última bola. Dominado, o Esmeraldino, que apostou em contra-ataques bem administrados pela marcação fineira, foi para no Lucro. Enquanto Botafogo, com a frustração de não ter traduzido em gols, domina nos 45 minutos iniciais. O jogo não perdeu intensidade no segundo tempo. No primeiro minuto, Pedro Raul recebeu ótima bola de Ronda e finalizou, fre... é, finalizou Rente, à trave esquerda de Tadeu. Na sequência, foi a vez de Cavalier fazer grande defesa, KK com Vinícius. Toma lá, da K. No contra-ataque seguinte, Ronda, após boa jogada individual, chutou rasteio no canto. Tadeu, porém, em outra difícil intervenção, não deixou a bola entrar. Com mais espaço, o Goiás passou a incomodar mais após a entrada de Douglas Baggio. À beira do gramado, o tentou recuperar a velocidade pelos lados com a entrada de Guilherme e Davi Araújo, no lugar de Bruno Nazário e Juan. Mas foi Bateus Babi que entrou na vaga de Vitor Luiz, que quase abriu o placar. Novamente, Tadeu não deixou. Aos 36 minutos, o povo negro já havia finalizado 19 em sua última cartada, Lazaarone apostou em Cícero e no estreante Eber é Bessa, para renovar o fôlego no meio de campo, com menos espaço e com uma voltagem abaixo do primeiro tempo. Botafogo viu o primeiro tempo passar e aumentar a lamentação por não ter aproveitado as chances criadas. A escalação do, a escalação do jogo foi: Botafogo, Diego Cavalieri, Kevin, Marcelo Benevenuto, Canu, Victor Luiz, substituído por Matheus Babi. Rafael Foster, substituído por Heber Bessa. Caio Alexandre, substituído por Cícero. Ronda e Bruno Nazário, substituído por Davi Araújo. Juan, substituído por Guilherme. E Pedro Raul, técnico Bruno Nazário. Goiás. Tadeu, Edilson, Davi Duarte, ou desde Duarte, como que? Fábio Sanches e Caju. Breno, Alejandro Cabral. Shailon, substituído por Fernandão. E Daniel Bessa, substituído por Douglas Badio. Keco, substituído pelo Ratinho e Vinícius. Técnico Luiz Fernando Flores. Local, Estádio Newton Santos, no Rio de Janeiro. Né? É um, é, que, é, que é o engenhão. Né? A árbitra, Edna Alves, Alves Batista, da FIFA de São Paulo. Cartões amarelos. Kelvin e Guilherme. Do. Deve ser Kevin Guilherme. Do Botafogo e Breno do Goiás. Fábio Oliveira de Odia, Leal, fala sobre o comportamento de Raíssa Barbosa em A Fazenda. Isso é muito sério, diz a ex BBB. Leal, ex-participante do Big Brother Brasil, comentou sobre os ataques extremistas de Raíssa Barbosa e tem chamado a atenção em A Fazenda. O comportamento de Raíssa é um dos assuntos mais comentados sobre, sobre o reality show. Tenho acompanhado e chego a me assustar com sua postura, que vai da calmaria à explosão em questão de segundos. Sei bem que estamos, que quando estamos confinados, nosso comportamento sofre alterações. Mas o que acontece com ela deve ser algum distúrbio grave. Algumas pessoas comentam que com a Jojo ela nunca teve surto. É impossível que alguém faça a cena com uma coisa tão séria, declara B.B. Aí na coluna da Fábio Oliveira, de o dia. Simonia anuncia noivado com o cantor sertanejo Felipe Rodrigues. O anúncio aconteceu nas redes sociais. A cantora Simonia utilizou suas redes sociais para anunciar o seu noivado com o cantor sertanejo Felipe Rodrigues, com quem namora há cinco meses. Com a Anel de Noiva, ela fez declaração de amor ao futuro marido. Feliz por nós! Te amo, vida! Vamos juntos escrever uma linda história, disse a cantora em um Story. Recentemente, durante a gravação do novo DVD da cantora, ela foi surpreendida com um pedido de casamento. Antes do anúncio, Simone postou uma foto do casal e escreveu: Um amor por a vida inteira, meu lugar preferido. A melhor coisa é dormir e acordar com você. Eu te amo como nunca achei que seria capaz de amar, disse apaixonadamente. Ainda na coluna da Fábio Oliveira de Dia, Mr. Jam cobra 200 mil reais da ex-mulher por quebra de contrato e prejuízos. Processo corre na Justiça. Mr. Jam, de 45 anos, é um dos mais renomados produtores musicais do país, com 25 anos de carreira. Já produziu para grandes nomes do cenário artístico nacional e internacional. Recentemente, o produtor foi surpreendido com declarações da cantora Francine, de 35 anos, alegando em vídeo que teria sido estuprada pelo produtor e que também viveu abusos psicológicos. Vai vendo. A notícia já o cancelamento de contratos e projetos e acabou levando o produtor ao hospital, que foi internado no encorre São Paulo. A Massiva Music, empresa, contabilizou por baixo um prejuízo de R$ 200 mil. Re... 200 mil reais. A artista já foi notificada através da nossa advogada, doutora Débora em. Está em para darmos a oportunidade dela apenas pagar os prejuízos sem a multa contratual prevista e sem as perdas e danos. E estamos aguardando uma resposta, declarou o produtor. Ontem, o produtor, quer dizer, na segunda-feira, aliás, o produtor utilizou seu Instagram para esclarecer tudo o que aconteceu e alegou ter sido vítima de um golpe oportunista. Mr. Jam entrou com uma ação à justiça, pedindo 200 mil reais devido aos prejuízos que sua empresa teve. A cantora Kesha passou por uma situação similar, segundo informou o portal Popline, especializado em cultura pop. Atualmente, Kesha pode até ter sua liberdade para criar e lançar sua música, mas a disputa contra Dr. Luke, produtor que tinha contrato de exclusividade com a cantora, foi longa e exaustiva durante anos. Em sua batalha judicial, keisha afirmou que Dr. Luke a drogou e a estuprou. Contudo, o produtor saiu vencedor em processo aberto por ele em 2014, que acusava a cantora de difamá-lo para poder sair seu contrato, diz a matéria. Coisas do show business. Fernando diz que já foi bloqueado 18 vezes por Maiara. Sertanejo, da dupla Fernando e Sorocaba, ainda, fa ainda falou que os dois já namoraram escondido. Fernando e Sorocaba e Mayara e Marisa fizeram uma live no domingo e, dentre muita música, falaram um pouco sobre a relação de Fernando de Fernando e Sorocaba e Mayara de, Mayara e Marisa, de Mayara e Marisa. Em um determinado momento, o sertanejo confessou que, mesmo quando eles não estão juntos oficialmente, acabam namorando escondido. Segura, Fernando, todas as vezes que eu te bloqueei, brincou a cantora, foram 18 vezes. Esses dias ela ficou brava porque eu chamo isso de intervalo. Só que pouca gente sabe que nesse intervalos a gente acaba na mão escondido, longe dos holofotes, explicou Fernando. Márcio Gomes deixa a TV Globo e assina com a CNN Brasil. Espero contribuir com a expansão, com a expansão do canal no Brasil e poder gerar ainda mais credibilidade à CNN, diz o jornalista. Márcio Gomes, que estava na Globo há 21 anos, acaba de sair da emissora da Família Marinho. Ele assinou com a CNN para ser o principal nome da casa, papel antes creditado a William Wack. Passe parte de um projeto inovador, o maior canal de notícias do mundo, é motivo de muito orgulho. Espero contribuir com a expansão do canal no Brasil e poder gerar ainda mais credibilidade à CNN. Chego muito motivado. Será é um grande desafio na minha carreira. Destaca Márcio Gomes. Márcio, que estava na frente do SPTV, do SP2, né? que é o SPTV Segunda edição, em São Paulo, tem sido um coringa na programação da emissora carioca, desde que voltou de sua estadia no Japão, onde foi correspondente da Globo por sete anos. Logo no início da Panda E.M.I.A., o jornalista foi responsável pelo programa Combate ao Coronavirus, que falava da pandemia. Mesmo depois, ou melhor, sendo depois passado para a vaga de Carlos Tramontina, que teve que ser afastado. Por fazer parte do grupo de risco. Márcio é substituto oficial de Renato Lopretti no Jornal da Globo, assim como também cobriu As Férias de Maju Coutinho no Jornal Hoje. O jornalista é um forte candidato, um forte candidato a ser efetivado à frente do jornalístico local SPTV, pois vinha sendo bem avaliado por seus peores. Márcio Gomes é um dos principais nomes da TV e chega para somar ao nosso elenco de grandes, de grandes talentos. É um profissional completo de alto gabarito. Além de ser conhecido por sua correção e caráter, é muito querido e respeitado pelo público de todo o Brasil. A partir de agora, ele estará todos os dias no ar e como protagonista de mais um projeto de inovação do nosso canal. Afirma Douglas Tavolaro, CEO e sócio-fundador da CNN Brasil. Na coluna de Fábio Oliveira exclusivo. Justiça nega pedido de Carlinhos Mendigo para voltar ao Instagram. O Moísta alega que o desbloqueio da conta o ajudaria a buscar uma recolocação no mercado de trabalho. Desde o final de julho, seis leitores dessa coluna sabem que Carlinhos Mendigo teve seu Instagram, retirado do ar por conta de uma ordem judicial referente ao processo que sua ex, Aline Hawk, move contra ele. O Moísa usou a rede social para atacar a família da mãe do seu filho, utilizando. Utilizando-se de termos pejorativos como pepa, nagila hawk, prostituta, psicopata maluca, escrota e filha da mãe, para não dizer outra coisa, né? sem escrúpulos e responsabilidade. estelionatários, golpistas, nagiladores. Pois bem, o um estava tentando recuperar o perfil e atentou com um pedido no Ministério Público, alegando que o desbloqueio da conta o ajudaria a buscar uma recolocação no mercado de trabalho, já que se encontra desempregado. Só que o juiz manteve a decisão anterior. Carlinhos Mendigo continua com o perfil bloqueado. Mesmo ciente dos termos da decisão, que concedeu medidas protetivas de urgência, o requerido continua usando sua página pessoal para tecer comentários vexatórios. E após tomar ciência do bloqueio de sua conta na rede social, continuou proferindo comentários indecorosos também contra o Poder Judiciário. A decisão deve ser publicada não sei se ainda foi publicada na. Terça-feira, na quarta-feira, no Diário Oficial. Ainda na coluna da Fábio Oliveira, de o dia, choramos tanto, diz Luan Santana, sobre o fim da relação com Jade Magalhães. Cantor confirma o término da união após 12 anos. Depois de Jade Magalhães confirmar o término do relacionamento de 12 anos com Luan Santana, foi a vez do cantor se pronunciar sobre o fim do noivado na noite desta segunda-feira, dia 19. O cantor revelou que ele já... Que já não estão mais juntos há algumas semanas e que sofreu com um ponto final da história. Ele emocionou os fãs, contando o momento em que os dois se conheceram. Conheci a Jaja no palco. Ela topou dançar comigo em um número do meu show. Tinha um, jeitinho, tinha um jeitinho tímido, olhar de menina e cabelos longos e negros que chegavam na cintura. Vestia uma blusa vermelha e um jeans colado que me causou um formigamento estranho nas mãos. E então aconteceu algo quando dançávamos. Senti cheio de vida no pescoço dela. Mas não era é a época certa para interpretá-lo. Afinal, eu um adolescente começando a viver as maravilhas de uma fama estondosa e repentina. Meu primeiro pensamento foi, quero levar ela para o hotel depois do show. Foi isso que pensei, foi isso que eu falei no ouvido dela. A resposta foi um não desses bem grandes, até porque eu tremi o lábio um pouco quando fiz a pergunta e devo ter passado em segurança para ela. Ou ela simplesmente me achou parecido com uma lombriga. É, deve ter sido isso, mas eu estava bem, ela também e a vida seguiu, é, contou. Luan também relembrou como correu atrás de Jade. Um dia achei a Jade no Orkut, lembrei daqueles olhos na hora, começamos a conversar. No Orkut conseguiu o MSN, no MSN conseguiu o telefone, aliás sempre foi assim, inclusive depois começamos a namorar, sempre passo a passo, sempre sem pressa, vivendo nossas fases com paciência, fizemos várias saídas a geladeira na madrugada para pegar barra de chocolate pela metade, um litro de coca cola pela metade, colocar esplendor fim e ver ela dormir pela, lá pela metade do episódio. Viajamos o um mundo, encontrando nos lado a lado no avião, assistindo ao, primeiro, assistindo ao mesmo filme, apertando play ao mesmo tempo e reclamando do gosto das comidas com tempero estranho que eles serviam. Nunca gostamos muito de vinho, mas a gente tomava mesmo assim, porque parece que todo casal que tem que tomar vinho para ser romântico. Já Jade gosta mais de tônica e eu de campainha e uísque, mas tomamos champanhe quando ficamos noivos naquele balão em Portugal. Foi uma tarde de estrelas. Lembro que, ficava, lembro que ficamos bêbados uma vez ou muitas em trancos e fizemos amor numa casa na árvore, sentindo a brisa no mar. Foi uma noite foi uma noite de estrelas. E por final, o cantor assume o fim do romance. Há algumas semanas. Algumas semanas atrás terminamos. Choramos tanto que parecia que ia acabar o estoque de lágrimas nos olhos. Nos abraçamos tanto que parecia que ia dar câmara nos cotovelos. Mas no fim deixamos de destino fazer o trabalho dele. Agora vejo que os abraços daquela hora não estavam dizendo adeus. E sim, vai ficar tudo bem, Gá. E vai! Finaliza. Taís Araújo pós-segurando os seios com as mãos. A atriz, para as, a atriz alerta as mulheres para o combate ao câncer de mama. Taís Araújo publicou uma foto em que aparece o topless e segurando os seios com as mãos. A foto é linda, é sensual, mas é também um alerta às mulheres sobre o risco do câncer de mama nesta segunda-feira, 19. Hoje é. O, quer dizer. É, Segunda-feira, é dia, segunda dia 19, é o Dia Internacional do Combate ao Câncer de Mama. é importante falar sobre isso mesmo em meio à pandemia por Covid-19? Sim. Não podemos, não podemos nos esquecer dos cuidados de rotina, sobretudo neste momento em que a saúde é pauta de destaque, começa o texto na legenda. Por isso, quero chamar a atenção sobre o combate ao câncer de mama, mas também preciso ser verdadeira e dizer que, assim como vocês, eu sinto muito medo de fazer o exame. Medo pelo incômodo, medo de um possível resultado indesejado, enfim, o um medo. Mas temos de ir com medo mesmo, pois se tem alguma coisa que aprendi e que a nossa saúde e nosso bem-estar tem de ser prioridades, então faça um autoexame. E tendo ou não história familiar de câncer de mama, não deixem de fazer a mamografia. Vamos usar o tempo a nosso favor e, mesmo com medo, avancemos na luta contra o câncer. terminatriz. Advogados de Andressa Suíta negam o fim de ação na Justiça. Defesa das Mulheres de Gustavo Lima Ressa ressalta ainda que o processo segue e corre em segredo. Em segredo. Os advogados de Andressa Suíta negaram que sua cliente tenha desistido da de ação que move contra o ex-marido Gustavo Lima e você. Ah, não, é Gustavo Lima só, tá? E ressaltaram que o processo ocorre em segredo de justiça. Maria Luísa Póvoa e Fábio Santana não entraram em detalhes, mas chamaram fantasiosas e inverídicas as informações de que ela tenha desistido da causa. Elas absolutamente não procedem. O processo segue e tramita em segredo de justiça, ao qual compete somente as partes e aos advogados envolvidos, explicaram a coluna. A equipe da influenciadora também confirmou que irá tomar providências nas espécies competências contra as informações chamadas de falsas, divulgadas nesta segunda-feira, dia 19. GAF Faustão chama Luísa Sonza de LUIZA SONÇA na TV. Luísa Sonsa, vai vendo. E, internautas imediatamente comentaram o erro nas redes sociais. Faustão cometeu uma gafe e chamou a cantora Luísa Sonsa de Luísa Sonsa ao vivo, em pleno Domingão na Globo neste final de semana. O cantor Léo Santana participou do Júlio da Dança Famosa. E o apresentador aproveitou para divulgar o um novo single do artista Século XXI em parceria com Luísa. No entanto, Faustão se confundiu na hora de falar o nome da cantora e a chamou de Sonsa. Os internautas logo perceberam esta gafe. Gente, o Faustão chamando Luísa Sonsa, morta, comentou uma pessoa no Twitter. Gente, o Faustão erra o um nome de propósito, né? Luísa Sonsa, pela milésima vez, disse outro internauta. <laughs> Luiz Assunção, Vai, gente. Incêndio na igreja da Assunção resultou na morte sem gatos, se é a verdade? No dia 18, houve uma espécie de manifestação em comemoração a um ano de protestos em Santiago, capital do Chile. Os manifestantes celebravam aquilo que eles diziam ter sido o dia que o Chile acordou, em 18 de outubro de 2019. Não entraremos em mais detalhes sobre a saúde de protestos que vinham ocorrendo no país, que foi interrompida devido à pandemia de Covid-19. A pandemia ainda não acabou, tá? Mas há um verbete na Wikipédia no qual. Vocês podem ler mais detalhes, combinado? Enfim, fato é que foi uma noite bem complicada por todo o território chileno. Segundo o um artigo publicado no site do Jornal Globo, as manifestações pacíficas resultaram em cerca de 600 pessoas, opa, 600 pessoas detidas, saques e ataques em quartéis, 107 incidentes considerados graves e duas igrejas incendiárias. Uma dessas igrejas foi a Igreja da Assunção, nas proximidades da Praça Itália, principal local de concentração dos manifestantes. Após o desabamento da estrutura, completamente tomada pelas chamas, vários manifestantes comemoraram. <laughs> Embora esse tenha sido um ato horrendo e injustificável, um outro ponto deixou as pessoas ainda mais horrorizadas: a história de que 100 gatos teriam sido mortos no incêndio. O motivo. O local servia de refúgio, berçário ou abriu para gatos abandonados. Diversos brasileiros vêm disseminando essa história. Entretanto, será que isso é verdade? Descubra agora no Ifarsas, dentro do Notizap. É verdadeiro ou falso? É falso! Segundo a Arquidiocese de Santiago, a igreja brigava apenas sete gatos. Apenas dois filhotinhos tenham sido resgatados com vida e o paradeiro dos outros cinco gatos seria desconhecido. Esta informação foi fornecida pela Arquidiocese para o site de notícias chileno BioBio. Bio. Eis o que foi publicado. Inicialmente, defensores dos animais disseram que havia um criador uma coluna de gatos selvagens no local, de modo que até 100 animais poderiam ter sido afetados pelas chamas e pela fumaça, mas ninguém sabia o estado dos animais. No entanto, a Arquidiocese de Santiago, em declarações ao BioBio, Bio, descartou a existência de um abrigo ou gatilho. Conforme explicado pela instituição, eram mantidos um total de sete felinos, como é feito em muitas paróquias para o controle de pombos e ratos. Infelizmente, a situação dos outros cinco animais que viviam no local é desconhecida. Segundo uma ONG chamada Vínculo Humano Animal de Santiago, o número de gatos que tenham sido resgatados pelo corpo de bombeiros é um pouco maior. Quatro. E todos passam bem. De qualquer forma, a ONG diz que é a falsa informação de que 100 gatos morrido no incêndio. Este é um ponto interessante, porque essa mesma ONG foi uma das responsáveis por alegar que a igreja e região abrigava mais de 100 gatos e possivelmente deu origem a toda essa confusão. O papelão da Rádio ADN. Cabe destacar, nesse ponto, que o site da Rádio ADN tirou o artigo original do ar e fez com que um antigo link redirecionasse para um novo artigo publicado por eles. Não foi publicada nenhuma errata. Pelo contrário, eles sequer admitiram que erraram. Apenas citaram que uma quantidade indeterminada de gás havia morrido. Não descartamos que ocorra uma nova edição sem aviso desse mesmo artigo, futuramente. Um artigo publicado em janeiro de 2020. No início do ano, escrevemos sobre o caso de um padre que teria sido atacado por comunistas no interior de uma igreja em Santiago, mas aquele caso em específico se tratava de uma ação encenada, sequer se tratava de um padre de verdade. Contudo, no mesmo dia, essa ação encenada, a Igreja Institucional São Francisco de Borja, foi saqueada, pichada, incendiada. Sem dúvida nenhuma, uma situação muito delicada, lamentável, e que obviamente abre margem para todo o religioso e ideológico. Conclusão? É falso. Segundo a arquidiocese de Santiago, a igreja abrigava apenas sete gatos. Apenas dois filhotinhos tenham sido resgatados com vida, e o paradeiro dos outros cinco gatos seria desconhecido. Ainda segundo a arquidiocese, os gatos eram mantidos no local para o controle de pombos e ratos. Já segundo uma ONG chamada Vínculo Humano Animal de Santiago, o número de gatos que teriam sido resgatados pelo corpo de bombeiros é um pouco maior, quatro, e todos passam bem. De qualquer forma, a ONG diz que é a falsa informação de que 100 gatos tenham morrido no incêndio. <laughs> Será que um zelador construiu um veículo usando um soprador de folhas e um guarda-chuva? Circulando nas redes sociais em inúmeros veículos internacionais de comunicação, a história de um zelador que teria construindo um veículo movido a soprador de folhas em um guarda-chuva. Sim, isso mesmo que vocês leram. Essa história começou através do perfil de um suposto zelador chamado Brian Edward Cars Brian Edward Cars, de 57 anos no Facebook, que rapidamente foi procurado ou procurou pelo Storyful uma subsidiária de mídia social da News Corp, que por sua vez é um dos maiores conglomerados de mídia do mundo. A Storyful basicamente gerencia o licenciamento de vídeos virais para grandes veículos utilizarem o conteúdo produzido por terceiros sem maiores dores de cabeça. Somente a publicação de Brian, que já é o melhor. Somente a, publica, somente a publicação de Brian já lhe rendeu cerca de 10 mil compartilhamentos desde o dia 14 de outubro de 2020. Com, é, a amplificação por parte da mídia internacional. Esse número de compartilhamentos é ínfimo se comparado à quantidade de veículos internacionais de comunicação que amplificaram essa história. Como exemplo, podemos citar o Yahoo News UK, Daily Mail. NY Post, Dig, LAD Bible, ABC News, Fox News e, e MSN. Interessante destacar que praticamente todos os sites disseminaram a mesma narrativa que partiu do Storyful, sem nenhuma verificação de fatos. Entretanto, será que estamos realmente diante de um zelador? O veículo é realmente movido por um soprador de folhas e um guarda-chuva? Descubra agora no site e Farsos, dentro do meu WhatsApp. É verdadeiro ou é falso? É falso. Em primeiro lugar, não estamos exatamente diante de um zelador, mas de um ator e modelo norte-americano chamado Brian Edward Cars. Em segundo lugar, sua invenção é uma fraude, porque seu veículo é basicamente um skate elétrico acoplado a um balde. O soprador de folhas está desligado e o guarda-chuva serve para reduzir sua velocidade em vez de impulsioná-lo. Os detalhes que mostram que estamos diante de uma farsa. No início do seu vídeo, Brian aparece, aparece desmontando um balde com rodinhas e após uma sequência de cortes, ele aparece sentado no balde segurando um soprador de folhas e um guarda-chuva. Aqueles que foram mais atentos logo perceberam o primeiro problema. O fundo do balde, assim como as rodinhas, foram substituídos por um skate elétrico. Em outros pontos do vídeo, é possível notar que há uma bateria embaixo do skate, o que é extremamente comum e necessário para o funcionamento do equipamento. Outro detalhe é que tais equipamentos também vêm acompanhados de um controle remoto que Brian está segurando com a mão direita. Outro detalhe é que o modelo de soprador de folhas, TB180B, utilizado por Brian, é elétrico e funciona por cabo, ou seja, é ligado na tomada. Não funciona através de bateria. Portanto, o soprador de folhas sequer está ligado. Diga-se de passagem, Brian apenas simula dar a partida no motor através de um cabo. Neste ponto, algumas pessoas podem questionar o som emitido pelo soprador que escutamos no vídeo. Tudo indica que ele foi acionado posteriormente, para dar a impressão de que Brian ligou o aparelho e o utilizou durante a filmagem. A comemoração de Brian em seu perfil no Facebook. Alheia qualquer crítica, Brian vem comemorando a amplificação do vídeo por parte da imprensa internacional. Desde o dia 14 de outubro, ele vem compartilhando notícias que foram ventiladas pela vi pela mídia sobre o seu incrível feito. Aliás, ele alegou ter sido recentemente entrevistado por programas de TV. Enfim, Brian conseguiu seus cinco minutos de fama. E caso você tenha acreditado nele, você foi enganado. Conclusão: é falso. Em primeiro lugar, não estamos exatamente diante de um zelador, mas de um ator e modelo norte-americano chamado Brian Edward Cars. <laughs> em segundo lugar, sua invenção é uma fraude, porque seu veículo é bastante é basicamente um skate elétrico acoplado a um balde. O soprador de folhas está desligado e o guarda-chuva serve para reduzir sua velocidade, em vez de impulsioná-la. Interessante destacar que, nesse caso, as pessoas não foram enganadas apenas pelo Brian, mas por todos os veículos que disseminaram esse vídeo, assim como a narrativa a ele associada, sem informar corretamente os usuários. Enfim, mais uma vez, vemos aqueles que deveriam combater a desinformação ajudando a propagá-la. Live. Lista. Comparo o salário mínimo do Brasil com outros países sul-americanos? Será? Lista compartilhada nas redes sociais compara o salário mínimo brasileiro com o de outros países da América do Sul. Será que os valores estão corretos? Descubra. Na segunda semana de outubro de 2020, recebemos nosso grupo do Facebook, quer dizer, o grupo do Infarsa, né, do Facebook. Uma imagem com uma lista de 13 países, com os respectivos valores de salário mínimo de cada, um, de cada um deles. Na lista, o Brasil aparece na última posição, com um salário mínimo menor do que o, o dos demais países listados. Será que os valores desta lista estão corretos? Fizemos algumas pesquisas para responder a essa pergunta, e você acompanha o resultado a seguir. É verdade ou... quer dizer, vamos lá, a lista. Salários mínimos oficiais na América do Sul. Valores em reais, tá gente: Argentina, R$ 2.826,00 em primeiro. Venezuela, em segundo, R$ 2.593,00. Equador, em terceiro, R$ 2.497,00. Uruguai, em quarto, R$ 2.050,00. Colômbia, em quinto, R$ 1.977,00. Bolívia, em sexto, R$ 1.905,00. Paraguai, em sétimo, R$ 1.880,00. Peru, em oitavo, R$ 1.877,00. Chile em nono, R$ 1.733,00. Suriname em décimo, R$ reais; Bolívia em décimo primeiro, R$ reais; Guiana, R$ 1.171,00. E Brasil, R$ reais Se é a verdade ou mentira? Antes de prosseguir com a leitura, tenha em mente que é um tanto complicado de se comparar valores como esses por vários fatores, como por exemplo o custo de vida, outras particularidades de cada país e outras particularidades de cada país. Em alguns dos países citados o trabalhador recebe 12 salários anuais e já outros países adotaram a política de três salários. Alguns países calculam por hora, outros por ano. Alguns têm o um dólar americano como base, outros se baseiam apenas na moeda local. Outro detalhe é que a Bolívia aparece duas vezes na lista e em cada linha com um valor diferente. Além disso, a Guiana Francesa, mostrada como um país, é um departamento ultramarino da França, logo é território francês e não um país. E suas políticas de salários são determinadas pelo país ao qual ele pertence, ou seja, pela França, né? Cuja moeda é o euro. Mais uma observação. Os valores que apuramos são aproximados, visto que em alguns casos convertemos os valores da moeda local do país para dólares e depois convertemos para o real de acordo com a cotação da moeda americana no dia 16 de outubro de 2020. Dito tudo isso, vamos aos valores corretos. Em primeiro, a Argentina. Na Argentina, o salário mínimo é cerca de 218 dólares, o que dá por volta de 1223 reais. Segundo o Bloco Salário Mínimo, há uma diferença entre o nosso salário mínimo e o dos argentinos, enquanto aqui o 13 terceiro salário é pago em duas parcelas no final do ano, lá ele é pago em 12 parcelas ao longo do ano. Outra diferença entre o Brasil e a Argentina é que lá há carga semanal é de 40 horas, enquanto que aqui no Brasil são 44 horas semanais. Os trabalhadores argentinos podem escolher quantas horas vão trabalhar por dia, desde que se completem as horas semanais. Segundo, Venezuela. O salário mínimo na Venezuela foi reajustado em 77,7% em maio de 2020 e passou a valer 4,6 dólares, cerca de R$ reais por mês. O salário mínimo lá reúne o um salário básico e um vale, um vale alimentação obrigatório. Passou de 450 mil para 800 mil bolívares por mês, o equivalente a 4,6 dólares. Quer dizer, muito desvalorizado, né? Terceiro. Equador. No Equador, o salário mínimo é de 400 dólares. O equivalente é 2245 reais e 84 centavos. Em quarto, Uruguai. No Uruguai, o salário mínimo é de 450 dólares. O equivalente é 2.526 reais e 50 centavos. Em quinto, Colômbia. 228 reais e ou melhor. 228 ,38 dólares 38 centavos. O equivalente é 1.281 reais e centavos. Na Colômbia, os trabalhadores que ganham menos de duas vezes o salário mínimo legal atual têm direito a um subsídio de transporte. Sexto, Bolívia. Na Bolívia, o salário mínimo é de 2.122 bolivianos, o equivalente a 960 reais e 81 centavos. Quer dizer, ganham menos do que a gente, né? Em sétimo, Paraguai. Paraguai, né? O salário mínimo no Paraguai é de cerca de R$ 1.686,00 e, segundo o governo daquele país, não há previsão de reajuste até 2021. Em oitavo, Peru. No Peru, o salário mínimo é, cerca de, é de cerca de 289 dólares, o que dá em torno de R$ 1.621,93. Lá, ele é chamado de remuneração mínima de vida. Em nono, Chile. No Chile o salário mínimo é de 399 dólares, algo em torno de 2.239 reais e 36 centavos. Em décimo, Suriname. Em 2014 o país aprovou a lei do salário mínimo e em 2019 um decreto estabeleceu que o salário mínimo passasse a 8,40 SRD, né? Deve ser dólares do Suriname, alguma coisa assim. Não, não se sabe a moeda, não sei a a moeda local. Vou procurar pelo Mister Google. Vamos, é, vamos, vamos lá. Vamos lá. Vamos é, lá. Nome da moeda do Suriname. Vamos lá. É isso mesmo, é o dólar do Tsunami. É, tá certo. Isso mesmo, dólar do Tsunami. Então, é, é, Salamin passasse a 8 dólares e 40 cents. É, do sul, 8 dólares do Tsunami e 40 centavos por hora. O equivalente, ou centavos por hora, como que, né? O equivalente a é R$ centavos. O que dá cerca de. É, 1.428 dólares do Tsunami, algo em torno de 567 reais. Quer dizer, mais baixo, até, mais baixo do que a gente, né? 11. Bolívia. O país aparece duas vezes na lista com valores diferentes. 12. Guiana. Na Guiana francesa, o salário é. Não, na Guiana, na, na, na Guiana, não é Guiana Francesa, na Guiana, o salário é de cerca de 1500 dólares ou 8451 reais e 75 centavos no câmbio atual. Lá o salário lá é calculado por hora. Como apontado por nossos leitores a lista pode estar se a à Guiana, e não a e não a guiana francesa. Neste caso, o salário mínimo deste país é 34.055 dólares guianenses, o que dá algo em torno de 920 é, reais para quem trabalha no setor público. O salário para quem trabalha no setor privado é de 4.000 é, dólares é, guianenses. É... Semanais, cerca de R$ reais por semana, ou R$ 432,00 mensais. Quer dizer, é, quer dizer, na verdade, é, é, na verdade, ganham menos do que a gente. Né? Então, 13. Brasil. No Brasil, a medida provisória nº 919, de 30 de janeiro de 2020, ajustou o valor do salário mínimo para R$ 1.045. Em resumo, a lista correta seria essa a seguir, com o Brasil ocupando o um nono lugar do ranking. Então, os valores aproximados em outubro de 2020: em primeiro, o Uruguai, com R$ 2.526,57. Em segundo, Equador, R$ 2.245,84. Em terceiro, Chile, R$ 2.239,37. Em quarto, Paraguai, R$ 1.686. Em quinto, Peru, R$ 1.621,93. Em sexto, a Guiana, R$ 1.500. Em sétimo, a Colômbia, R$ 1.281,17. Em oitavo, Argentina, R$ 1.223. Em nono, Brasil, R$ reais. Em décimo, Bolívia, R$ 960,81. Em décimo primeiro, R$ 567. Reais. E em décimo segundo, a Venezuela, com R$ 26. Reais. Conclusão: A lista compartilhada nas redes sociais em outubro de 2020, mostrando o valor em reais do salário mínimo de alguns países da América do Sul, tem alguns erros de valores, além de não levar em conta vários fatores, como, por exemplo, o custo de vida de cada país. Casado e pai de três filhos, engenheiro viraliza por usar saia e salto alto no dia a dia. Eita! O engenheiro Mark Bryan, de 61 anos, viralizou nas redes sociais após compartilhar um hábito inusitado em seu perfil no Instagram. Ele usa diariamente saias e sapatos de salto alto. Hum. O americano que vive na Alemanha é casado e pai de três filhos. Ele conta que o hábito começou ainda na faculdade, quando fez aulas de dança com uma ex-namorada. Olha, eu me visto assim porque posso, só para ser diferente. Sempre admiro as mulheres que usavam saias justas e salto. Não sexualmente, mas o poder que elas apresentavam. Não me visto para ser sexy, mas para me vestir como qualquer mulher profissional faria. Para mim, as roupas não têm gênero. Prefiro saias a vestidos. Os vestidos não me permitem misturar os gêneros. Prefiro uma aparência masculina acima da cintura. É tudo sobre roupas sem gênero, de seu site, Board Panda. Brian conta que costuma receber elogios de mulheres sobre suas roupas e que a família lhe apoia na decisão. Minha esposa sempre dá sugestões sobre o que deu vestir. Já minha filha gostaria de poder pegar meu sapato emprestados às vezes. Homens podem nem usar esse estilo sem serem rotulados como gays ou queer. Sou apenas um cara normal, heterossexual e casado. Amo mulheres bonitas, poste, e só quero incorporar saia e salto alto em meu guarda-roupa diário, destacou. Vai ver, a cada piração que só vendo, viu? Pelo amor de Deus. E a última do jornal André em Jornal cheio de notícias até o fim Aguinaga Aguinaga, craque do futebol equatoriano Estava com seu amigo El Diablo Conhecido como Echevere No seu chevette roxo, roxo Sem volante Então o pneu estoura E vai ver se tem um macaco no porta-malas Percebe que o Valderrama Estava no porta-malas com um galo escondido no cabelo Então o um galo que se chamava Osvaldo Começa a bicar o Valderrama então o um galo com uma bicada tinha a, a peruca do Valderrama E descobre que na verdade é o Apolo, do doutrinador que estava sem bigode Aí o galo se revela tirando seu disfarce Era na verdade o Charles Branson, sem bigode Então o Apolo pelado <laughs> começa a cortar a unha do pé Dentro do porta-malas cantando Macarena Qual é o nome do filme? Sabe? Não? Galo Balboa, o galhão peruano, e com essa eu vou embora. Muito obrigado pela companhia e pela audiência, o Jornal André More, edição de terça-feira, 20 de outubro, e quarta-feira, 21 de outubro de 2020. Fica por aqui um super beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até a edição de. Quinta-feira, 22 de outubro de 2020, se Deus quiser, os anjos se vão permitirem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados e abençoadas. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Ah, papai. Nós não somos os criadores do universo, mas com certeza, ó, somos filhos do grande criador. Fui! fui.